Hoje eu quero falar de homem covarde. Sabe covarde? Obviamente não são todos, né, minha gente? Aliás, a grande maioria não é esse tipo que eu vou falar aqui. É a minoria mesmo. Sabe homem covarde? É aquele homem que na hora de terminar uma relação, obviamente depois de muitas e infinitas rateadas, ele imputa toda a culpa para a mulher, minha gente. Ele coloca o dedo na cara dela e fala que a culpa é dela. Chega a dizer que ela não é digna dele, ou digna de uma relação, ou de ser uma namorada, ou de ser uma esposa. Enfim, inventa mil coisas para dizer que a culpa é da mulher, sendo que ele, o quadrúpede, já estava fazendo besteira há muito tempo. Vocês querem ver um exemplo? A mulher tá desconfiada, porque a gente sente quando tem alguma coisa errada, né? Muito bem. Aí você tá lá desconfiada, o que que você faz? Você vai lá, você pega o celular dele, você vai dar uma olhada. Você tá sentindo que tem alguma coisa estranha no ar. Aí você pega o celular dele, você encontra, por exemplo, um aplicativo de paquera ou uma conversa esquisita no WhatsApp, você vai confrontar, porque você não tem sangue de barata, você vai falar que merda é essa, né? E aí o que que ele faz? Você invadiu a minha privacidade, você não tinha esse direito. Quer dizer, aí você passa a ser errada. Ele é a vítima e você é errada. Quem tá fazendo merda é ele e você é errada. E obviamente, a mulher, por natureza, a gente já tem assim, a gente carrega uma culpa. Parece que a gente passou na fila da culpa antes de nascer várias vezes. Então, a gente já nasce culpada. Culpada, né? E aí o homem, ele percebe isso, que é mula, e aí ele faz pior. E a gente, normalmente, num término de relação, a gente já se sente culpada. A gente já fica se perguntando onde foi que eu errei, em que momento foi que eu me perdi, por que que eu fiz aquilo, será que eu tinha que ter sido mais assim ou menos assado? Se eu tivesse agido de tal aquele dia, se eu tivesse falado, se eu tivesse sido menos ciumenta, enfim, passa uma série de coisas na nossa cabeça. E esse tipo de homem, ele acaba por fazer com que a mulher fique pior. Porque assim, se não bastasse o término, é uma baita de uma dor, a pessoa ainda vem e bota a culpa na outra. Ah, deixa de ser covarde, né? Assume, porque assim, eu acho que todo mundo tem o direito, por exemplo, de terminar uma relação. É triste? É, dói, claro. Mas assim, todo mundo tem gente que fala assim, não, eu não quero mais por causa disso, mas você é uma ótima pessoa. E tratar a pessoa com respeito, com dignidade, sabe? Agora, você quer terminar e você pega e você não bota a culpa na outra pessoa, enche a outra pessoa de defeitos, às vezes, inclusive, bota defeitos físicos na pessoa. Gente, que tipo de criatura é essa? Do que essa pessoa é feita? Teve mãe essa criatura? Alguém ensinou para ele bons modos, educação, respeito ao próximo, dignidade, valor? Alguém falou isso para ele? Eu fico assim indignada quando eu vejo mulheres que vêm me contar esse tipo de situação. Eu acho o seguinte, eu não me curvo para homem assim, nunca me curvei. Eu acho que você que está passando por isso também não tem que se curvar. Você não tem que aceitar isso. Se tiver que meter a boca, meta a boca mesmo e fala. Se tiver que puxar a toalha da mesa, que faça. Se tiver que rodar a baiana, que rode. Mas você não tem que se submeter, não tem que ficar triste, chorar, implorar, pedir pelo amor de Deus para um homem desse voltar para tua vida, porque é um homem nocivo. É um homem que não serve, não só para estar com você, como que com mulher nenhuma. Porque quem age assim com uma, age assim com as outras. Eu acredito que violência contra a mulher não é só violência física. É claro que a violência física é uma coisa horrorosa, mas existe um tipo de violência que é a violência emocional. É o tipo de violência que é uma violência assim, silenciosa, sabe, gente? Porque a mulher muitas vezes ela sofre isso, ela passa por isso, ela é humilhada, ela é pisada, ela tem a alma dela dilacerada. E isso é o tipo de coisa que não se consegue medir. Só quem está passando por isso ali dentro é que entende. É que sabe o quanto dói, e o quanto é difícil passar por cima de tudo isso e se recuperar depois. As pessoas não entendem. As pessoas já acham que você está lá choramingando por causa dele. Não é choramingar. É porque a dor de alma é uma dor que não tem remédio, não tem pomadinha, não tem mertiolate que resolva. Porque ela demora muito tempo até que você consiga compreender o que aconteceu, compreender que aquilo não foi sua culpa, que você não agiu errado, que você não é uma defeituosa, que você não é uma pessoa uma horrorosa. Não.
Você é uma ótima pessoa e você merece um bom homem, você merece um bom sujeito. Alguém que te trate com respeito, com valor, sabe? Alguém que esteja ali com você, compartilhando das mesmas coisas que você. E que aquela criatura, aquele infeliz, realmente ele é um infeliz, é uma pessoa perturbada. É uma pessoa que deveria estar longe da humanidade, gente. É a minha visão. Um homem que faz isso com uma mulher, que trata uma mulher dessa forma, eu acho tão cruel, eu acho, é tão maldoso. Porque, como eu falei, a dor do término já é caramba, já é gigante. Que problema maior do que dor em relacionamento afetivo? Só quem passou por isso que fala, que diz. Aqui tá achando cheio de casa aqui. Agora, a pessoa precisa ser mais cruel com a outra ainda? Covardemente? Não. Não, eu não aceito isso aqui. Eu acho que mulher nenhuma tem que aceitar. Se você está passando por isso, não aceite mais. Um beijo para vocês, até amanhã.